Oi, pessoal, meu nome é Vander Veroni, sou jornalista e editor do blog Café com Notícias. E no videocast dessa semana, vamos trazer uma entrevista com o secretário de Turismo de Minas Gerais, Agostinho Patrus. É que o Café com Notícias participou da coletiva de imprensa, em que o secretário apresentou os próximos investimentos mineiros na área do turismo e fez um balanço das ações da pasta em 2013. Entre os destaques anunciados estão os investimentos em torno de 4 milhões de reais no caminho religioso da Estrada Real, que liga a Serra da Piedade em Caeté, na Grande BH, à Aparecida do Norte, em São Paulo. Outro destaque para o fortalecimento do turismo mineiro é o cartão Minas Pass, um passaporte turístico que dá direito ao usuário a comprar um bilhete único para conhecer até 15 pontos turísticos de Minas Gerais, incluindo a conexão ao aeroporto. O passaporte custa R$ 50 quando utilizado para visitar os atrativos turísticos e R$ 92 quando inclui o serviço à conexão ao aeroporto. O Minas Pass foi lançado com êxito durante a Copa das Confederações e será relançado no ano que vem, em função dos Jogos da Copa do Mundo em Belo Horizonte. Agora, assista a entrevista com o secretário de Estado de Turismo de Minas Gerais, Agostinho Patrus. Sim, nós vamos investir na Rota Peregrina, no CRER, que é o caminho religioso da Estrada Real, R$ 1.700.000, a sinalização já está sendo implantada e serão cerca de 1.100 placas espalhadas durante os cerca de, 1.200 placas que estarão dentro dos 1.100 quilômetros que ligam Aparecida até a Serra da Piedade e também R$ 2 milhões na revitalização da ermida lá da igreja, do santuário da Serra da Piedade, o que vai dar também acessibilidade, melhor condição para o turista que ali chegar, o peregrino que ali chegar. É um projeto inovador, é o primeiro estado que lança um cartão em que o turista pode comprar pela internet o direito de visitar 15 atrativos turísticos na Grande Belo Horizonte. E agora vamos para a segunda etapa, para que aquela pessoa que possui o cartão possa ter desconto na rede de comércio, de serviços em Belo Horizonte. Vamos abrir nos próximos dias o chamamento público para aqueles que tiverem interesse no comércio, de serviços, colocar os seus estabelecimentos e apresentar os descontos para que o cartão possa ser ainda mais divulgado e ainda mais utilizado pelo turista. Curtiu as informações sobre o turismo mineiro? Então, esse foi o nosso videocast dessa semana. Outras notícias você encontra no www.cafeconoticias.com. Ah, e não deixe de se inscrever no nosso canal no YouTube. Um forte abraço e uma boa semana para você. Tchau!